Fala galera, mais um vídeo. Eu vim fazer esse vídeo porque, né, uma aluna, uma ex-aluna, a Ana, né, estava pedindo um auxílio lá, mandou perguntando uns negócios. E aí eu falei, pensei, pô, eu nunca falei disso, cara. Eu vou fazer um vídeo falando disso. Né, não foi um pedido dela, né? Porque, né, ela não falou, ah, o senhor fala disso, né? Mas eu achei legal um assunto para debater. E eu resolvi fazer esse vídeo, né? Por quê? Porque sempre que a gente fala de como surgiu a filosofia, da onde nasce a filosofia, existem várias teses, várias ideologias. E essa palavra grega, né, o talma, que é utilizado pelo Sócrates, ele vai explicar como nasce a filosofia a partir dele. E é um conceito interessante. Eu acho que eu nunca usei, né? Não cheguei a ensinar isso em sala de aula. Isso é porque a gente esquece, às vezes, explica tantas coisas e, né, e é um conceito bem legal. Por quê? Porque essa palavra, talma, né, palavra grega, significa trauma, espanto, perplexidade, e ela significa o nascimento da filosofia para o Sócrates. Eu vou colocar para vocês um trecho do Platão, aonde o Sócrates explica da onde nasce a filosofia. Olha aí. Agora que vocês viram, eu vou ler. Então ele fala assim, ó, né? Ele está conversando com o Teeteto. Teeteto, tá certo? Teeteto é um livro, né? Um dos diálogos do Platão. E o Teeteto fala assim, né? E pelos deuses, Sócrates, meu espanto é inimaginável ao indagar-me o que isso significa. E às vezes, ao contemplar essas coisas, sinto vertigens. Quer dizer, né? Pô, tô ficando doidão aqui. Aí o Sócrates responde, né? É absolutamente de um filósofo esse sentimento. Espantar-se. A filosofia não tem outra origem. Quer dizer, a filosofia nasce do espanto, né? O que que o Platão escreve quando o Sócrates, né? O que o Sócrates está querendo dizer com isso? Quer dizer, o cara que espanta, quer dizer, pô, que merda é essa? Ele traz a filosofia para si, né? Porque ele traz o questionamento. O cara que é ignorante, ignorante, né? A palavra ignorar é maravilhosa em vários sentidos. Eu não sei se eu fiz vídeo disso. Se eu fiz, eu vou fazer, né? Não é o cara que é burro, né? É o cara que ignora. Vem de ignorar. Então você ignora alguma coisa. Então as coisas acontecem, ah, é porque é assim, porque Deus quis, porque a vida faz isso. E você esquece o espanto com o mundo, né? O espantar-se, ele traz conhecimento. E quando você se espanta com algo, você quer buscar mais, né? Nossa, mas porra, por que isso é assim? Você vai lá entender. A ciência, né, ela é o espantar-se, né? Mas a filosofia é anterior a tudo isso, porque é o espanto que faz o cara pensar. Se você pensar no Tales de Mileto, que é considerado o primeiro filósofo, ele se espantou com o universo, ele quis entender de onde vinha tudo, né? A origem da filosofia é o espanto, é o assustar-se, né? Nossa, porra, que merda, vamos resolver isso aí, o que que tá acontecendo? Por que que votaram nesse cara? Né? Nossa, a sociedade é muito louca, vamos consertar isso. Né? A filosofia vem disso, vem desse questionamento, o senso crítico. Ele nasce do espantar-se. Quando eu me espanto com as coisas, eu quero buscar mais coisas, né? E o Aristóteles também vai falar disso. Ele usa esse trecho, né? Eu acho que o Aristóteles sempre briga com o Platão nesse ponto. E ele não tá brigando, que é uma coisa interessante. Que ele vai falar, né? No livro Metafísica, o Aristóteles, ele fala, quer dizer, o espanto, ele te tira da ignorância, né? A filosofia, ela te liberta da ignorância. Porque a partir do momento que você se espanta e quer entender, você deixa a ignorância de lado. Você se abre para um mundo cheio de oportunidades, cheio de conhecimentos, cheio de ideias, cheio de coisas novas. Ah, você vai conseguir solucionar aquilo? Não sei, às vezes não, né? Mas você está sempre buscando aquilo, você está sempre correndo atrás do entender. O entender é maravilhoso. E a filosofia é isso. Ela é o espanto, né? Ela nasce disso, né? Ela nasce do espanto e você vai correr atrás para desespantar, se isso é possível. Vai, professora de português, me perdoe, eu invento palavra.
até a próxima.